estás, ó Senhor Sol. Livra-me dessa tão repentina invernia. Quanto mais terei que seguir a areia, quanto mais terei que caminhar, calor. Cadê o oásis? Cansaço. De onde eu venho mesmo? Desespero. Onde eu queria ir? Sono. Dormência, moleza. Quem sou eu? Frio. Vento, calafrio, tombo. Areia sufocando, prendendo, escuridão. Em todos os aspectos, a Primeira Guerra foi um preparativo para a devastação maior da Segunda Guerra. Uma prova que o homem sempre consegue se superar.